palavra que está no meu coração para esse dia está no livro do profeta Isaías, capítulo 60, verso de número 1, que fala assim: Levanta-te e resplandece, porque já vem a tua luz, e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Porque eis que as trevas cobriram a terra e a escuridão os povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a sua glória se verá sobre ti. E as nações caminharão à tua luz, e os reis ao resplendor que te nasceu. Levanta em redor os olhos e vê, todos esses já se ajuntaram e vêm a ti. Teus filhos virão de longe, e tuas filhas se criarão ao teu lado. Então verás e será iluminado, e o teu coração estremecerá e se alargará, porque a abundância do mar tomará a ti, e as riquezas das nações a ti virão. Eu acabei de ler Isaías capítulo 60, eu li do verso 1 até o verso 5, onde, na verdade, Deus faz uma promessa ao povo de Israel. Na verdade, Jerusalém, ele está sendo restituída aqui a sua glória, depois de tanto tempo de aflição e sofrendo tanto tempo na mão dos babilônicos, dentro do cativeiro, passando por situações extremamente difíceis. Agora, Deus faz uma promessa a esse povo, uma promessa de restauração. E você vai ver do capítulo 40 de Isaías até os capítulos posteriores, Deus incentivando o povo de Israel, Deus edificando a fé de Israel, Deus de alguma forma alimentando a fé e o coração desse povo, para que esse povo acreditasse que novos dias, que dias melhores iriam vir. Por isso que ele começa dizendo: Levanta-te e resplandece, porque já vem a tua luz e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Essa expressão é uma expressão usada por um povo que tinha perdido a esperança. Essa expressão é uma expressão usada por um povo que estava no meio de um caos, que estava passando por um momento de invasão, de guerra, de destruição. Tentaram sobreviver durante muitos anos na Babilônia. Jerusalém ficou destruída após pós-guerra das invasões de Nabucodonosor. Então, era um povo que tinha perdido um pouco a realidade do futuro. Era um povo que não acreditava muito em como seria o futuro. Eles não tinham mais expectativa de vida, não acreditavam que coisas novas e poderosas poderiam acontecer. Aí Deus fala com o povo: Levanta-te. E essa expressão, você vai ver essa expressão em toda a palavra: Levanta-te. Em grande parte dos textos da Bíblia, você vai ver essa expressão sempre no período que Deus quer falar ou quer revelar alguma coisa, sabe? Sempre quando Deus quer trazer alguma coisa profunda, maior, uma reflexão, uma revelação, ele usa essa expressão. Quem me acompanha aqui no Manhã de Paz já me viu falar dessa expressão várias vezes em outros textos. Quer ver um exemplo? Jeremias capítulo 18. Deus disse ao profeta: Levanta-te e desce à casa do oleiro, porque lá te farei ouvir as minhas palavras. Deus falou com o profeta Ezequiel: Levanta-te, porque falarei contigo. Capítulo 60, verso 1: Levanta-te e resplandece, porque já vem a tua luz. Essa palavra levanta-te, ela antecede duas coisas. Primeiro, a voz de Deus. Deus está querendo um posicionamento. Segundo, essa palavra levanta-te, ela está antecedendo algo novo que Deus vai fazer. Então, como Deus tem algo novo para fazer, ele requer um posicionamento. Pega isso aqui, guarda isso aqui na tua alma nessa manhã, porque tem coisas que você não imagina que vai acontecer. Tem coisas poderosas que Deus preparou esse ano para a sua vida. É esse ano que Deus preparou, que vai te surpreender de uma forma assim que você vai falar: Nossa, como que Deus fez isso? Como pode isso ter acontecido? Como é que Deus realizou dessa forma? Você não faz ideia do que Deus está preparando para você. Ah, você não tem noção das coisas que vão vir para a tua vida. Porém, para que você experimente algo novo e poderoso que Ele tem para fazer, você tem que guardar essa palavra: Levanta-te. Se posiciona. Porque para você receber, é necessário ter um posicionamento. Gente, essa palavra é tão importante, posicionamento, que às vezes Deus cria processos,
desertos, vales, crises, adversidades, problemas, para que haja isso aqui, posicionamento. O que Deus permitiu Israel sofrer durante muito tempo na Babilônia? Para que houvesse posicionamento. O que Deus permitiu durante tanto tempo Israel sofrer na mão dos egípcios, sofrendo por causa de posicionamento? O que Deus permitiu Israel sofrer durante um tempo sobre o jugo dos filisteus? Até o momento que Deus levanta lá em Juízes Sansão para livrar Israel do jugo dos filisteus, para que houvesse posicionamento. Toda vez que Deus permite um processo, Deus permite uma crise, uma aflição, é porque Ele quer algo de mim. Ele quer um posicionamento. E Ele quer um posicionamento para que haja algo novo que Ele tem para entregar. Então tem algo grande que Deus tem para fazer na sua vida. Tem coisas poderosas que vão vir para a sua vida. Mas antes precisa ter posicionamento. Você tem que mudar suas atitudes. Você precisa chegar no lugar que Deus quer que você chegue. Você precisa se adequar ao propósito. Você precisa entrar na vontade de Deus. Você precisa entender qual é o plano para o momento, qual é a vontade para o momento. Você precisa se posicionar. Porque esse posicionamento vai fazer você viver uma nova etapa. A voz de Deus e algo novo que Ele tem para te entregar. Então, de repente, Deus está exigindo algumas coisas de você que você não está nem entendendo. E você fala, meu Deus, o que o Senhor está querendo de mim? É tanta luta, é tanta dor, é tanto processo, é tanta dificuldade. Eu não estou vendo nada, porque, na verdade, Deus está querendo que você se posicione. Você não está vendo e você não vai ouvir ainda o que precisa ouvir, porque Deus não vai falar com ninguém de qualquer maneira. Deus quer que você se posicione. Quando você se posicionar, você vai passar a ouvir a voz dEle. E vai entender o propósito de certas coisas. Então levanta-te, porque aquilo que você tem para receber, você não vai receber caído, você não vai receber no chão, você não vai receber murmurando. Levanta-te, porque aquilo que você tem para receber, você não vai receber se vitimizando. Ah, eu sou o único que sofro nessa casa, ah, sou o único que sofro nessa vida, ninguém me ajuda, ninguém faz nada por mim. Você não vai receber dessa forma. Levanta-te, caído, chorando, murmurando, reclamando da vida, transferindo o problema para os outros, dizendo que o problema é fulano, deu outra. Isso não muda a tua vida em nada. O que muda a sua vida é um posicionamento. Levanta-te. Por quê? Porque eu tenho algo grande para fazer. Eu tenho algo poderoso para te dar. Algo que vai acontecer por esses dias, mas precisa ter um posicionamento. E um posicionamento com atitude, não é só dizer eu quero. Porque há uma diferença entre você querer e você fazer. Aí você fala, ah, eu vou viver, eu vou mudar de vida, eu vou mudar minha mente, eu vou fazer diferente. Continua fazendo a mesma coisa, não adianta. Não é a palavra que vai surgir efeito. É você viver aquilo que você está falando. Não basta apenas dizer eu vou mudar, tem que ter atitude de mudança. Não basta apenas dizer eu vou fazer, tem que fazer. Não basta apenas dizer, Senhor, eu vou me levantar, mas tem que se levantar. Porque o que vai mover a voz de Deus para a tua vida não é você falar que vai se levantar, é você se levantar. É o posicionamento. Levanta. Não fica a vida inteira sofrendo com esse problema. Não fica a vida inteira se maximizando, sabe, maximizando as tuas dores, teu sofrimento. Aquilo que passou, passou. Já aconteceu, já foi, já terminou. Deixa para trás. Agora levanta a cabeça. Levanta. Por quê? Levanta e resplandece. Ou seja, já há um brilho que Deus colocou depois que você se posiciona. Quando você se posiciona, já há um brilho dentro de você. Agora resplandece. Não levanta e fica com a mente caída. Não levanta e fica com a mente prostrada. Não levanta e fica com a mente com as coisas que aconteceram lá atrás, com o sofrimento que teve no cativeiro, com o sofrimento. Não, levanta e resplandece, brilha, aparece, se posiciona, levanta e resplandece, porque já vem a tua luz. Ou seja, na medida que eu me posiciono, a luz está vindo para a minha vida. Levanta e resplandece, porque já vem a tua luz. Está chegando um tempo novo, está chegando a luz sobre você. Resplandeça. Perceba que esse processo vem na caminhada. Esse processo de resplandecer a luz, esse processo de viver a luz, ele vem na caminhada. Isso não vai vir, vai vir a luz, a glória para você se levantar. Não. Você se levanta e no processo da caminhada a luz vai aparecendo.
Deus trabalha muito dessa forma. Você vai ver de milagres e bênçãos que Ele não vai dar logo de um momento, Ele não vai dar agora, Ele vai esperar você se posicionar e durante o processo da caminhada, Ele vai dando algumas coisas para você. É como Abraão. Você vai perceber em Gênesis que Deus falou, sai da terra da tua parentela e vai para o lugar que eu vou te mostrar. Vai para onde Deus nem tinha falado onde ele iria. Deus nem tinha revelado para onde Abraão ia colocar os pés. Ele saiu na fé, sem saber para onde ir, começou a caminhar. E no meio da caminhada, Deus foi revelando os lugares, os caminhos, os propósitos. Então, tem gente que quer esperar receber logo para depois se posicionar. Só que Deus é o contrário, meu filho. Deus quer que você se posicione primeiro para depois começar a ouvir a voz de Deus. Para depois começar, não literalmente ouvir a voz de Deus, que às vezes Deus pode tratar até de algumas coisas antes, mas de revelar outras coisas que Ele tem para você no caminho. Então, passa por esse processo, porque tem algo que Deus quer se revelar depois que você se posiciona. Levanta-te e resplandece, que já vem a tua luz, e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Na caminhada, a glória do Senhor vai nascendo sobre mim. Na caminhada, Ele vai me fazendo resplandecer, Ele vai me fazendo crescer, Ele vai manifestando a luz dEle, o poder dEle, a graça dEle, a glória dEle sobre a minha vida. Só que eu preciso me posicionar e caminhar. E nessa caminhada, eu vou desfrutando das promessas dEle. Porque eis que as trevas cobriram a terra, e a escuridão os povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a sua glória virá sobre ti. Olha que interessante, Deus está fazendo uma promessa a Jael, que no meio de um período de trevas, Jael iria brilhar, que a glória do Senhor faria a diferença dele. Você recebe essa palavra? No meio de um caos, Deus vai fazer algo diferente na sua vida. No meio de trevas, aonde está todo mundo na escuridão, você vai ser luz no meio das pessoas. Você vai ser brilho no meio das pessoas. Deus vai te usar para fazer a diferença no meio desse mundo. Você percebe isso? Que na verdade Deus te levantou para que houvesse luz dentro de você. Num caminho aonde a maioria tem trevas. A gente está passando hoje por um processo, num ano, onde muita gente está passando por uma crise, por uma dificuldade. Só que ao mesmo tempo que você percebe que há uma crise no mundo, você está vendo muita gente se reinventar. Muita gente crescer nessa crise. Muita gente conseguir alcançar coisas que jamais pensou em alcançar na crise. Então você precisa guardar essa palavra. Por quê? Porque Deus vai te fazer crescer numa terra onde a maioria está andando em trevas. É o que Deus está dizendo para Israel. Porque eis que as trevas cobriram a terra está cheia de trevas, e a escuridão dos povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a glória se virá sobre ti. Ou seja, a presença virá sobre você, e fará diferença sobre a tua vida. É por isso que quem busca o Senhor, quem crê em Deus, não vive com expectativa no governo da terra. A nossa expectativa está no governo do céu. Ah, mas está uma crise no Brasil, está numa crise no mundo, cada vez mais está acontecendo isso. Minha filha, o que faz a nossa dependência, a nossa dependência não vem dos homens, a nossa dependência vem do Senhor. Nós não dependemos da mesa da terra para comer, porque nós dependemos da mesa do céu. Você está entendendo o que eu estou falando? Eu estou dizendo que ainda que haja crise no mundo, o céu não está em crise. Ainda que esteja tudo fechado no mundo, lá no céu, Deus tem a providência que você precisa. E Ele vai te fazer se destacar num tempo onde a maioria está caminhando pela escuridão. Porque Deus te chamou para ser luz. E as nações caminharão à tua luz. E o rei resplendor que te nasceu. Olha que interessante e que forte esse versículo. Porque Deus está dizendo para Israel o seguinte, que as nações caminharão pela luz de Israel. As nações caminharão à tua luz e o rei esplendor que te nasceu. Ou seja, pessoas serão abençoadas através daquilo que Deus ia fazer na vida de Israel. Você recebe essa palavra? Que através da sua vida, outras pessoas vão ser alcançadas? Através do que Deus vai fazer na sua vida, através do que Deus vai fazer na tua casa, através do que Deus vai fazer em você, pessoas próximas de você serão abençoadas. A luz que Deus colocar em você vai alcançar pessoas da tua família, da tua parentela, da tua casa e da tua rua.
Levanta ao redor os olhos e vê. Todos esses já se juntaram e vêm a ti, e teus filhos virão de longe, e as tuas filhas criarão ao teu lado. Então verás e serás iluminado, e o teu coração estremecerá e se alegrará, porque a abundância do mar se tornará a ti, e as riquezas das nações a ti virão. Olha que promessa tremenda. Um povo que estava no caos, Israel que estava passando por um período de cativeiro, muito sofrimento, sem esperança nenhuma, e Deus dizendo assim: vocês vão ser prósperos. Deus é tão tremendo que ele não faz uma promessa quando tudo vai bem. Ele profetiza quando tudo está mal. Israel está um caos. E Deus está dizendo: vocês vão prosperar muito. E as nações serão abençoadas por causa de vocês. E hoje nós somos alcançados por causa da promessa que Deus fez a Israel. Nós somos os gentios, filhos por adoção, por causa da promessa que Deus fez a Israel. Porque é desse povo que surgiu Jesus. E é através de Jesus que nós temos salvação. Então perceba como através de um, Deus fez a luz vir para todos. Há uma promessa de prosperidade para a nossa vida em tempos de crise, para aqueles que se submetem à vontade de Deus, que preservam a palavra do Senhor, que guiam a sua vida pelos princípios. Há uma promessa de crescimento no meio da crise. Você recebe essa palavra? Então coloca aí o que você recebeu. Coloca no comentário o que você recebeu, qual foi a parte que Deus mais falou com você. Se você crê que você vai crescer no meio da crise, se você crê que você vai resplandecer, que outras pessoas serão abençoadas através de você, teu pai, teu filho, tua mãe, tua família vai prosperar através da sua vida, né? Através do que Deus vai fazer na sua vida, muitas pessoas serão alcançadas. Então, coloca aí nos comentários, mostra o quanto essa palavra gerou efeito sobre a sua vida e testifica ela escrevendo aí, mostrando o que você aprendeu e o que edificou a sua vida nessa manhã.